Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. No vídeo de hoje eu vou gravar para vocês o diário de gravidez da 34ª semana e vamos começar lendo aqui como que o bebê tá nessa fase, como que é o peso dele, o centímetro, e eu vou mostrar tudo para vocês, vocês vão lendo junto comigo. Vamos ver o que o Baby Center fala a respeito. O Baby Center fala que seu bebê está pesando 2,2 quilos, mais ou menos, e já passa dos 45 centímetros de comprimento. E o bebê está ficando cada vez mais gordinho, pois vai precisar da camada de gordura para conseguir controlar a temperatura do próprio corpo depois que nascer. Se você ainda não tomou coragem para conversar com seu bebê, este é um bom momento para começar. Na 35ª semana de gestação, a audição do bebê está completamente desenvolvida. Não precisa se sentir ridícula e de repente, perceber que está falando com voz de criança. Existem várias provas científicas que o bebê recém-nascido presta mais atenção a sons agudos. O parto prematuro é sempre a possibilidade preocupante, mas é tranquilizador saber que mais de 90% dos bebês que nascem na 35ª semana de gestação são capazes de sobreviver e a grande maioria sem grandes problemas de saúde. O sistema nervoso central do seu bebê ainda está amadurecendo, mas os pulmões já estão praticamente prontos e está à altura. Muitas mulheres começam a perceber uma sensação de dor ou dormência nos quadris ao caminhar, que é causada pelo afrouxamento das articulações da região pélvica que se prepara para o parto. Se o desconforto for muito grande, não deixe de mencioná-lo para o médico nas consultas, que agora começam a ser mais frequentes. Isso foi o que aconteceu na 34ª semana, em relação a todos os bebês, né? É uma o que o Baby Center estipula, assim, o que acontece com a maioria dos bebês. Mas o que aconteceu comigo nessa 34ª semana? Bom, eu peguei um resfriado muito, muito, muito forte, com muita dor no corpo mesmo. Só que eu não tomei remédio, eu não fiz nada. Eu tomei apenas vitamina caseira, assim, com cenoura, igual vocês viram que eu faço pro Gustavo. Cenoura, beterraba, essas coisas do tipo assim. E deixei o corpo reagir sozinho. E o que eu percebi? Eu tô com a imunidade baixa, porque eu tô ficando muito, muito fraca. Se vocês perceberem que eu tô falando muito mole assim, é porque realmente eu tô muito, muito fraca. E com essa imunidade baixa, inclusive tô com a minha boca machucada. Mas eu falei, eu não vou deixar de gravar por causa da boca machucada, até porque eu quero ter um registro pra mim de todas as semanas, entendeu? Depois eu posso esquecer o que passou. E eu tive duas aftas aqui, ou três, várias aftas. Agora tá um pouco melhor porque eu passei água oxigenada. Se vocês tiverem dica pra mim, inclusive, deixa aí nos comentários. Porque minha boca tava muito, muito grande, latejando bastante. E eu tô ficando realmente muito cansada, muito ofegante. Minha barriga tá assim. Meu umbigo tá bem saltadinho. Eu resolvi fazer esse vlog, esse diário, assim, em forma de vlog, conversando com vocês. Pra mudar um pouquinho, né? E outra coisa também é que os movimentos da Melissa, como vocês viram no começo do vídeo que eu deixei aí pra vocês, estão bem frequentes, isso eu já falei. Mas assim, vocês viram que dá pra ver, tipo, o corpo dela certinho, né? Você percebe, ah, é o braço, é a cabeça, é o cotovelo, tal. E realmente é isso que vai acontecendo, né? Já tô de 35 semanas e domingo eu faço 36. E amanhã eu tenho ultrassom e eu gravo e eu vou tentar gravar pra vocês e atualizar pra vocês como que ela tá. Eu tô ficando também com muito sono mesmo. Mas acho que é por conta dessa fraqueza, eu acho que a minha imunidade baixou. Eu tô esperando minha próxima consulta pra ver como que está meus exames. E pra ver se eu tô com anemia ou algo do tipo, porque realmente tô ficando muito fraca. Não sei se é o calor, tô suando aqui. Não sei se é o calor, mas tá bem chato. Foi bem chatinha essa 34ª semana por conta disso. Eu fiquei resfriada, ainda fiquei com a boca machucada. E estou muito cansada mesmo. Chega na hora, agora que voltou a rotina normal, o Gustavo pra escola, tem que acordar cedo, levar ele pra escola e tal. Tá sendo bem puxado pra mim, porque antes eu levava ele pra escola tranquilo, ia andando e tal. Agora eu tô sentindo bem cansada, uma canseira bem grande.
E tá sendo mais difícil para mim fazer as para eu fazer as coisas. Mas no final dá tudo certo. Ela já tá chegando. E é isso. Não teve muito, não aconteceu nada assim além disso. Foi só que eu fiquei, minha imunidade baixou mesmo. E o sono ainda tá difícil. Eu tô acordando várias vezes, ela não deixa eu dormir direito. Mas no final vai dar tudo certo. No final ela vai estar aqui, uma princesinha linda. E é isso, hoje eu não tô muito legal, mas eu não queria deixar assim vídeo. Hoje eu tô bem me sentindo bem fraca. Eu tenho quase certeza que eu tô com alguma anemia ou algo do tipo, mas eu atualizo tudo pra vocês assim que eu for no médico essa semana. Então é isso, meus amores. Um super beijo no coração de vocês. Desculpe não conseguir falar direito, não consegui abrir a boca direito. É que realmente minha boca tá machucada e tá doendo bastante. Mas eu não queria deixar passar esse diário e deixar vocês desatualizados. Um super beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!